parecem iguais, mas não, não são iguais, porque é uma para cada lado, né, Juliana? Dã, não seja burra. Oi, gente linda! Tô aqui com esse delineador bafo, mas é porque hoje eu vou testar um carimbo de delineador. Vocês já viram isso? Então vem comigo ver se vai dar certo esse delineador bafo com carimbo ou não. E antes de começar esse teste, não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu joinha no vídeo. Seguinte, gente, todo mundo sempre comenta do meu olho gatinho, do meu delineador gatinho, perguntando como que eu faço, como que não sei o que, como não sei o que lá. E o meu basicamente é treino. Eu já fiz um vídeo de como eu faço normalmente. Não tem nenhum segredo, eu não colo nenhum adesivo nem nada. Mas, pra ajudar vocês, eu descobri que tem o quê? Um carimbo de delineador, que aparentemente você pinta o carimbo, carimba e ele faz o gatinho perfeitamente. Eu sou uma pessoa muito desconfiada das coisas milagrosas, né? Eu sempre falo, meu, não acredito em milagres nessa vida, até que me provem o contrário. Então eu resolvi comprar um na China, tá? Eu comprei no AliExpress. Eu posso até ver se eu acho o link de onde eu comprei. Mas basicamente demorou horrores pra chegar, tá? Eu comprei acho que em janeiro ou fevereiro. E chegou agora, em abril. Mas a questão é que eu quero testar esse carimbo de delineador com vocês. Então aqui, ó, acabei de abrir a caixinha. Vem num plastiquinho. Vem dois modelos, não entendi por quê. Vou ler para ver por que que vem dois. 2.000 anos depois. Vamos lá. Essa aqui é uma, essa aqui é outra. Para mim elas parecem iguais, mas não, não são iguais, porque é uma para cada lado, né, Juliana? Dã, não seja burra. Ai, que burra, dá zero pra ela. Ele começa avisando aqui nas instruções que você não precisa usar toda a extensão do carimbo. É só a pontinha mesmo e veja onde é que vai ficar bem carimbando. Eu acho que é assim, ó. Tá vendo? Você tem que ver qual deles é de qual olho. Ok, achei. Vou pegar meu pincel de delineador, pegar o meu delineador em gel. Deus me ajude. Passar aqui meu delineador em gel aqui. Ele fala pra usar um delineador líquido, tá? Mas eu quero testar com em gel porque eu sou dessas, é isso. E vou passar nele. Na pontinha. Ai, não passei direito, como vocês puderam ver, né? Vamos deixar ele bem, bem pintado mesmo. Agora foi, tá bem completo. Meu Deus, que medo. Não sei, gente, tá difícil aqui escolher com que mão eu faço. Nossa, que bosta. Acho que eu errei, não é possível, cara. Será que era do outro lado esse aqui? Nossa, ficou muito lixo isso aqui, peraí. Ai, gente, eu errei o lado, vou fazer de novo. Eu errei porque aqui, ó, o que que eu errei? Vá vendo. For dummies. Vamos lá, o gatinho tem que ficar pra cima, né? Eu de lado de cá eu tinha errado, eu pus o gatinho pra baixo. Então eu vou tentar de novo do lado de lá. Tentativa número 2. Honestamente, ficou. Não ficou bonito. O que que eu vou fazer? Do outro lado, eu vou tentar fazer com uma caneta delineadora líquida. Porque eu tô achando que o problema pode ser eu e a minha teimosia em usar delineador em gel. Mas já que o treco é pra usar com delineador líquido, vamos usar com delineador líquido. Então, peguei a caneta aqui. Acabei de abrir essa caneta, gente. Nem sei se ela é boa, mas vamos lá. Pintei a pontinha. Vamos lá. Tá bom, o delineador líquido seca mais rápido do que o em gel, então eu vou tentar de novo com o de gel, tá? Porque tá vendo? Falei, o líquido não funciona. Vou tentar de novo com o em gel. Voltei pro gel, gente, porque o líquido seca antes de eu conseguir pintar minha cara. Então vou com o gel mesmo, que o gel demora um pouquinho mais pra secar em cima do carimbo. Esse aqui ficou menos pior porque eu dei várias carimbadas. Aqui, ó, tá vendo? Mas esse aqui que eu dei uma carimbada só, ele ficou fininho, mas ficou falhado. Ou seja, gente, o carimbo de delineador é uma fraude. Carimbo de fraude.
Não vale a pena. Não achei que valia a pena. Acho que vale mais a pena você treinar a fazer com o pincel ou com a caneta delineadora. E depois você fica expert na coisa. Depois de um tempo de treinamento, você já consegue fazer melhor. Também acho que esse carimbo tem um problema porque ele não leva em consideração vários formatos de olho. Então meu olho, ele é um olho que beleza, que no final ele chega e ele já sobe. O formato do meu olho favorece o gatinho do delineador. Mas e quem tem tipo um olho caído, por exemplo, que vai chegar aqui, vai carimbar e vai ficar pra baixo? Tipo, enfim, gente, tá aí um teste que deu errado. Vou continuar com a minha opinião que o melhor jeito de fazer delineador gatinho mesmo é praticando. Gente, a prática leva à perfeição. Eu pratico há 1000 anos e ainda não tô perfeita nisso. Mas enfim, muita prática leva você a conseguir fazer as coisas que você tem vontade. Eu, por exemplo, já consigo fazer isso com a mão livre, tipo, normal, sem precisar de régua, de pincel pra delinear nem nada. E eu acho que fica bem melhor do que esse carimbo. Gente, se tem uma coisa que funciona melhor do que o carimbo, essa coisa se chama cotonete. Porque você errou, borrou, você vai lá e faz esse movimento de rotação com ele girando embaixo e você consegue arrumar a forma que tá o seu delineador. Aí você vai preenchendo e arrumando com o cotonete, bem melhor que o carimbo. Olha esse lado, que borração que ficou. O cotonete, você consegue ajustar a forma e afinar o traço se você quiser. Bom, gatonas, então é isso. Esse foi o meu teste dos carimbos de delineador, altamente reprovados. Reprovados pra fazer um delineador perfeito, mas eu acho que se você já comprou ou se você quer comprar pra testar na sua casa, acho sempre válido. Mas assim, na minha opinião, ele funciona apenas pra você se guiar, por exemplo. Se você, por exemplo, não sabe quando subir o gatinho, você pode carimbar e aí você sabe onde delinear. Mas assim, só pra isso. Você pode, por exemplo, colocar um pincel também no final do olho, no final da sobrancelha, e saber qual é a direção exata do seu gatinho. Ou você pode pegar um pincel chanfrado, aqui ó, e pegar ele numa sombra ou até mesmo no delineador, e você pode dar uma carimbada no final do olho em direção à sobrancelha, carimbou, e aí você sabe também pra onde vai o seu gatinho. Ou seja, com todos esses truques, basicamente o carimbo de delineador só seria útil se ele carimbasse e ficasse um delineador perfeito sem ter que retocar. Como ele não carimba perfeito e você tem que refazer por cima com o delineador, então não vale a pena, tem outros vários truques que valem mais a pena, são caseiros e você não gasta nada. É isso, gatonas, terminei o meu delineador aqui, vou deixar aqui em cima o vídeo onde eu mostro como é que eu faço o meu delineador. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas, gostado aqui desse teste, que foi frustrado, mas é sempre bom a gente saber o que não funciona, né? E é isso, não esquece de deixar o seu joinha, se inscrever no canal e ativar o sininho para receber as notificações. E a gente se vê na próxima. Beijo gigante no coração.